E aí galera do YouTube, bacana pessoal, bem-vindos ao canal Minha Oficina Minha Vida da VTEC. Pessoal, apresentar para vocês aí o veículo de hoje que a gente vai fazer a manutenção. Esse Palio 1.0 ano 98, fantástico por sinal, carrinho bacana, tá muito bem conservado o veículo, tá de parabéns aí o proprietário. Ele tá com um barulho na região aqui da roda, eu suspeito que seja pivô, então eu vou erguer o veículo e mostrar para vocês como que fazemos o teste de pivô aí e vamos identificar esse problema aí e corrigir, tá legal? Se for pivô, é sempre um item de segurança que tem que estar extremamente perfeito, é o seu funcionamento, tá legal? Então vamos começar e convido vocês aí para fazer a manutenção comigo. Não sei se dá para pegar aí, mas temos uma folga tremenda aqui, olha. Isso aqui é o cachorro. O veículo ficou parado na rua uns minutos e o cachorro veio aqui e demarcou o seu local. Agora ainda temos que enfrentar isso, tá vendo? A vida de um mecânico não é fácil. Agora é simples, retirar a roda aqui, olha. Retirar a roda e marcar aqui a região da válvula, marcar a região da válvula aqui com esse parafuso, para mantermos o balanceamento de todo o conjunto. Beleza? Vou mostrar para os senhores aqui a folga, olha. Veja, então é o pivô mesmo, tá? E o pivô é um dos itens mais importantes da suspensão. Se o pivô romper, esse conjunto aqui todo desloca da bandeja e esse conjunto aqui ele vai parar lá no retrovisor do veículo. Então, extremamente importante o pivô trabalhar aí sem folga, sem rangidos, tá? É um item barato, então você não deve postergar o reparo de um item tão importante aí para a suspensão. Nesse caso aqui, ele já não é um pivô original. Esse pivô aqui, ele já foi trocado em outra época, né? Veja que ele tem parafuso, então pra gente o serviço vai ser mais tranquilo. Ele tem 3 parafusos aqui no braço oscilante de fixação. Nesse caso aí o reparo é bem mais simples. Quando é original ele vem rebitado, aí você tem que esmerilar, dá um trabalho bacana, mas nesse caso aqui vai ser bem simples e rápido. O pivô ele tem um movimento articulado, tá? Conforme a suspensão e a roda vai passando aí por obstáculos. Então com o tempo ele vai desgastando. Esse aqui já apresentou folga, começou a vazar. Esse aqui é lixo, jogar fora. Uma folga extrema aqui, então ele já não serve mais para utilizar. Pessoal, a dica mais importante do vídeo que eu vou dar para vocês, como se trata aí de um item extremamente importante e extremamente vital para a segurança do condutor e os passageiros, então a dica importante é essa, pessoal. Vocês, técnicos, reparadores, estão lidando com vidas, tá? Então, quando forem trocar esse componente, substitua pelo original, substitua pelo genuíno, recomendado pelo fabricante. Bacana? Então, nesse caso aqui é Fiat, a gente vai utilizar aí o recomendado aí pelo fabricante, tá bom? Então, quando for GM, BMW, Volks, qualquer marca, utilize esse componente original recomendado pelo fabricante. O torque de fixação do parafuso do pivô ao braço oscilante é de 24 newtons, ou seja, 2,4 kg. 2,4 gramas. Vamos aplicar o torque certinho.
Pronto. Pronto, 24 newtons aplicado. Eu utilizei trava química de média resistência, vai fixar aí de uma forma perfeita. Então são 24 newtons nos parafusos de fixação do pivô na bandeja, e temos o parafuso de fixação do pivô à manga de eixo. O torque desse parafuso dessa porca, na verdade, o torque dessa porca é de 60 newtons metros. E depois, para terminar, a gente vai torquear a roda com 86 newton metros. Tá legal? Bom, agora aplicar o torque de 86 newtons, 8,6 kg. Por que é o correto aplicar o torque, pessoal? Para você não exceder o aperto, porque pode acontecer, se você aplicar um torque muito alto, muito acima do especificado, você pode causar um empenamento no conjunto de disco e até mesmo os rolamentos, cubo de roda, enfim. Se você ultrapassar muito o torque, você vai causar aí um desgaste prematuro desses componentes. Inclusive, equipamentos apresentam barulho de rolamento, muitas das vezes não é defeito no rolamento, mas sim um excesso de torque que está causando aí uma tensão excessiva no conjunto, tá bom? Então aqui, torque de 86 newtons aplicado, o proprietário vai poder dirigir aí com segurança. Bom, pessoal, agora já ergui o carro novamente, vou fazer o teste novamente da suspensão. Beleza, agora não há folgas mais aqui no conjunto aqui da suspensão. Acabou o barulho, tá legal? Esse teste de fazendo movimento com a roda horizontal, você não pega apenas folga no pivô. Você pode ter uma folga aqui horizontal e também ser um problema no terminal de direção. Pode ser uma folga no terminal de direção também. Pode ser uma folga no braço axial e folga no pivô. Então você tem que ficar ciente e saber detectar o problema. Pode ser um problema na bucha do braço oscilante. Enfim, você vai ter que saber aí, depois que você identificar a folga, você vai ter que saber identificar o componente. É bem simples, você vai lá com uma espátula e vai forçando os terminais, né, a parte articulada de cada componente que constitui aí, você vai ver a folga, e pode ser folga em um componente, pode ser até em dois ou mais componentes. Aí você vai ter que testar um por um até identificar toda a folga aí que está causando aí essas rumorosidades. Então, se você vai fazer esse serviço, bastante simples, né? A troca do pivô, você vai precisar de um cachimbo 19 para tirar os parafusos da roda, a porca que fixa o pivô, a manga de eixo, ela é 19 mm, sextavado, você vai precisar de uma chave de boca mesmo, e os parafusinhos que fixam o pivô ao braço oscilante são 13 mm, né? A cabeça sextavada 13 mm, e se for original vai vir rebitado, então aí é mais complexo o serviço, você tem que esmerilar a cabeça do rebite para retirar o parafuso quando a bandeja ainda é original e nunca foi trocada o pivô. Nesse caso já foi trocado, então é bastante simples, é só retirar mesmo ali os parafusos 13, tá? Então
utilizar o torquímetro para a segurança aí do dono do veículo, e para sua segurança você vai utilizar um macaco hidráulico e apoiar aí com cavalete. Jamais confie apenas em macaco hidráulico, tá? Sua vida está por um O-ring aqui no sistema hidráulico do macaco, então não confie nisso. Sempre apoie aí para não acontecer um acidente aí com você. Bacana? Então aqui é descer o carro, testar e entregar para o proprietário. Já está pronto. Bom, pessoal, testei o veículo, fiz um teste aí na rua, ficou perfeito. Agora é devolver o cliente vai ficar satisfeito, né? Ele vai assistir o vídeo, vai ver como é que foi feito aí o trabalho de forma caprichada. Então, pessoal, você que é de Contagem aí e deseja fazer uma manutenção de qualidade, com capricho, sem pressa, basta entrar em contato. Vou deixar aqui o meu contato, né? WhatsApp, e-mail, enfim, basta agendar aí a manutenção. Será um prazer receber o veículo de vocês, tá legal? E para você que está assistindo, muito obrigado e por acompanhar o canal, muito obrigado por assistir o vídeo e até o próximo vídeo. Lembrando que sempre temos informações aí relacionadas à manutenção automotiva. Obrigado e até o próximo vídeo.